Dos seguintes, qual é um prato de cozinha japonesa? Um samurai, dois, bonsai, três, origami, quatro, sashimi. Se tivesse Mayumi era a opção. Com certeza. Não tem, então essa pergunta é falsa. Cao. Bonsai é uma árvore. Calma aí. Como é que... É um prato de cozinha. Bom. Origami é uma bagulho de papel. Bonsai é árvore. Samurai é um lutador. Sashimi, caralho.